Olá, bom dia, bem-vindos mais uma vez à cozinha da Casa Portuguesa. Eu sou a Célia, já estava cheia de saudades de gravar para vocês, trazer-vos mais alguns pratos da nossa cozinha tradicional portuguesa. Desta vez vou rumar a uma região autónoma, vou rumar à Madeira, a região onde vivi durante 2 anos. Da qual só tenho muito boas recordações. Tive uns senhorios que foram mais do que uns amigos, quase uns pais, que ao fim de semana tinham por hábito trazer-me o almocinho. Pronto, fazia uma trouxinha com tudo o que era típico da Madeira e ao sábado iam-me levar o almoço à porta de casa. Eles moravam no andar de cima e eu morava no resto de chão, numa vivenda. Foram realmente pessoas extraordinárias. Os bifes que vou ensinar a fazer são os que aprendi com a minha senhoria, Dona Maria José, que era uma pessoa que cozinhava bastante bem, também as comidas típicas da Madeira. Eu não as sabia fazer e ela tinha o cuidado, quando eu dizia que gostava muito, ela e o marido, infelizmente já faleceu, já nos deixou há algum tempo, tinha o cuidado de me ensinar. Eu ia lá para cima para a casa dela, ou ela vinha cá para baixo para a minha cozinha e ensinava-me a fazer as coisas que eu gostava. E era com muito gosto, muito carinho, por isso digo, só tenho mesmo coisas boas a dizer da Madeira, dos madeirenses, povo afável, povo acolhedor, uma região linda, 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 com festas maravilhosas. E então ficou os bifes da Madeira, como eu lhe chamo, bife à madeirense. Não quer dizer que seja esta mesma receita, mas estes são de todos aqueles que eu mais gostei sempre. Posso-vos dizer que é uma região que gosto tanto que quando casei éramos para ir à Itália de lua de mel. Entretanto, houve o grande tremor de terra em Itália, foi-nos sugerido escolher outro destino e como o marido não conhecia a Madeira e eu gosto tanto, foi onde fomos de lua de mel e tivemos uma lua de mel excepcional, rica em tudo o que se possa dizer e principalmente em gastronomia. Característico da Madeira, temos os bifes de atum. Infelizmente estes não são tão bonitos nem tão bons como os que se compram lá, mas pronto, foi o que consegui arranjar. Tenho aqui 4 bifes de atum e este prato é muito, muito simples. Eu hoje vou fazer com batata cozida, por isso não vale a pena estar a cozer as batatas. Toda a gente sabe cozer batatas, descascar, pôr água e sal e cozer. Só com pormenor, deve-se meter as batatas com a água ainda fria. Pronto, tenho aqui 4 bifes, já estão lavados. Eles não foram muito bem cortados porque a moça da peixaria hoje era uma mocinha nova e não estava assim com tanta experiência, mas servem. Eles já foram lavados, já estão escolhidos e agora para o tempero, estes bifes têm que ser marinados e têm que ser marinados à volta de 2 horas, pelo menos, e ficam magníficos. Dá para comer lá com a batata doce ou o milho frito, que é característico. É um dia depois também ensino aqui a fazer, também aprendi lá e adorei. Falta-me um ingrediente, cá não é muito fácil de encontrar. Aqui para os bifes vamos usar alho e louro, já aqui tenho lavado. Eu corto o alho. Há pessoas que os magoam, eu sou sincera, isto são dentes muito grandes. Prefiro cortar assim grosseiramente. Isto é mesmo grosseiramente. Pronto. Picar o alho. Pôr. Tenho 2 folhas de louro já partidas. Lavadas e partidas. Em 4. Alguém me perguntou há tempo porque é que eu tiro o veio e a ponta da folha de louro. Vou-vos dizer a verdade, foi assim que me ensinaram. Por acaso, penso que o louro é porque tem algo. É uma planta que, em exagero, até se torna um pouco tóxica. E eu penso que tem a ver com isso, terá a ver com os sítios que têm mais aglomeração de toxicidade. Toxicidade, acho que disse bem. Se não disse bem, alguém me corrija. Desde seja com a educação, é como eu digo sempre. Desde não seja como um vídeo que agora tenho o comentário.
postado porque alguém foi extremamente mal educado. Esse comentário está no vídeo das migas de. Bom dia. Diz amor, Bom eu já não me dia. lembro. Pedimos desculpa por estes percalços todos na família. Tem sido muita coisa. Tem sido complicado, mas estamos de volta. Temos que E de boa seguir vontade. em frente. Foi um comentário foi fixado no Migas Migas de de batata. Batata com Lombinho porco, penso eu. Lombinho Porco, penso eu que seja isso. Está lá fixado. A pessoa foi extremamente. Eu penso, pronto, olha, quem quiser que vá ver, porque aquilo não há explicação. Eu até fixei porque já estou farta de apagar comentários de pessoas mal educadas e não responder. Desta vez acho que passou do limite, e respondi. Ofendes aos Também três. não sou santa, devemos procurar uma vida para santidade, ou seja, sermos cada dia melhores, mas não sou santa. E então, quem quiser que vá ver. Continuemos com a receita. É melhor. Pronto, vou pôr sal, é bem melhor. Eu gosto de coisas boas, não vale a pena estarmos a levar com coisas más, porque isso as pessoas algum dia aprenderão por si próprias. Sal Pedrinhas de sal grosso. grosso. Atenção ao sal para ficar bem espalhadinho. Já está. Uma colherinha de sal grosso. Outra coisa que eu deito sempre é um fiozinho de azeite no próprio tempero. Estes bifes depois vão ser fritos em. Vão ser fritos em azeite, mas eu gosto de deitar logo um bocadinho. Deito também um bocadinho, e como estão a ver, é mesmo pouquinho, o meu fresquinho até está a acabar, até eu tenho para lavar, mas é um bocadinho de colorau, pouquinho, um pouquinho de pimentão doce. Pronto, é aí uma colherinha de chá, menos até, mal cheia. Vou deitar tomilho. Outro lado é melhor. Assim, borrifá-los todos com tomilho. Não é de exagero, mas também o equivalente a uma colher de chá. Vou colocar um piripirizinho ou dois destes pequeninos que picam mesmo. E então vou cortá-lo assim, muito pequenininho. Também não posso pôr muito porque tenho a criança cá em casa. Não, depois queixa-se. Pronto, vou pôr assim só um. Que estes são mesmo picantes, picantes. E agora é vinagre. Este por acaso é vinagre de vinho. É o que ali tenho. Vinagre cá em casa é sempre assim em grandes quantidades, porque cerca de meio copo de vinagre. Meio copo de vinho branco. Se os copos forem pequeninos, ponham o copo. Eu sou sincera, até gosto de pôr a tapar. Hoje não sei se a vasilha é mais adequada, mas por norma gosto de os cobrir. Pronto, mas eles estão mais ou menos cobertos. Agora vamos com as mãos, amassamos assim um bocadinho, que é para os temperos ficarem, e vamos deixar estes bifes na marinada cerca de 2 horas, 1 hora e meia, 2, sempre no mínimo. Passado isso, vimos fritá-los. Entretanto, vou cozer as batatas para o almoço e depois vimos fritá-los em azeite. Até já! Pronto, já se passou mais de 1 hora e meia, cerca de quase 2 horas. Quanto mais tempo os bifes estiverem, melhores eles ficam, e começa-se a ver por isto. O bife, quando começa a estar bem temperado, começa-se a pôr esbranquiçado. Estes podiam estar um bocadinho mais, mas pronto. Estão dentro daquilo que se pode. Senão a gente depois hoje não almoça. Eu estou desejosa. Tenho mesmo saudades desta comida. Já há muito tempo não faço. Desde que começou isto da pandemia, porque o bife de atum, eu até não vou mentir, eu prefiro o congelado de boa qualidade, ou fresco mal cortado, como este, por exemplo, está. Mas pronto,
tenho aqui azeite em quantidade suficiente para forrar o fundo da sertã. E agora vou tirar o bife da marinada, limpá-lo assim dos alhos e escorrê-lo, e vou pô-lo a fritar. O óleo ainda não está bem quente, mas não tem qualquer problema. Eu vou aquecer aqui mais um bocadinho e vou já começá-lo a fritar. Ah, entretanto já Já se cozeu as cozeu a batatas. batata e cortou-se uma cebola E às rodelas. tenho a cebola que vou fritar depois de tirar os bifes. Já se está a ouvir o barulhinho. Vou começar já por os outros. A quantidade do azeite tem que ser a suficiente para os bifes não pegarem. Pronto, não tem quantidade certa. Isto aqui é feito a olho. Se tiverem também mais bifes, menos bifes. E deixo assim os alhos para eles não escorrarem. Este está-se a despedaçar um bocadinho, para o meu gosto. Eu gosto do bife mais congelado porque corta a máquina e fica melhor. E agora vamos pôr os quatro bifes a fritar. Vamos ver se já estão a borbulhar. Eles devem fritar cerca de 4 minutos de cada lado. O bife do atum também não deve ficar demasiado frito. Tem ali um pontozinho para ficar suculento. Isso é que eu gosto mais de eles cortados à máquina, porque quando se vêm os lombos congelados, porque o bife fica mais seco. E então acaba por ficar todo mais frito por igual. É só por isso. Fritos os bifes. Fritados. Ai, vocês desculpem. Correção. Fritos os bifes. Vamos retirá-los para uma vasilha e vamos colocar. Pronto, já aqui estão. Eu agora vou fritá-los 4 minutos, cerca de 4 minutos de cada lado, neste azeite assim bem quentinho. Depois vou retirá-los e vou fritar no azeite a cebola, mas frita a cebola à parte. Aqui há uma situação que é assim: a maior parte das receitas que eu encontrei na Madeira até não levavam a cebola. O que me foi dito é que a cebola não era um alimento tradicionalmente muito usual no antigamente. E havia localidades que não tinham acesso, pronto, e eles tinham também que poupar um bocadinho. Por isso, penso que a cebola será uma adição um pouco mais recente. Mas eu aprendi esta receita há mais de 20 anos, foi quando lá estive. Nos primeiros anos logo de professora, e a minha senhoria já dizia que quem gostava que punha e ensinou-me a fazer assim. No entanto, a pessoa que não gosta tanto de cebola não tem necessidade de a pôr. Já volto. O atum já teve uns 4 minutos de cada lado, agora vou tirar. Ele está assim um bocadinho. É o que eu disse, os bifes não estavam muito bem cortados, que eles fossem muito bem cortados, não se desfaziam. Eles estão-se a abrir um bocadinho. Porque há uma parte que está mais fina que outra. Por isso é que eu gosto deles cortadinhos à máquina. Mas também faz. Montam-se assim, olha, nem se nota. Se quem. Ai, pronto. Não faz. Nós também não os comemos inteiros. É uma pena realmente. Cá está a razão porque eu gosto deles, mas podia ter tirado com uma escumadeira maior. Mas por norma não o faço, faço sempre assim. Mas agora até vou tirar para aproveitar a última. Um bifinho mais direito. Ele deve ganhar, voltar. Este era o que vinha mais bem cortado.
Ele deve voltar a ganhar este tom assim rosadinho. Deve estar ligeiramente mais grosso do que este. Eu pedi com cerca de um dedo, mas eu não veio. E tal que os bifes, que depois de fritos, devem ter este tom assim rosado. Agora, no azeite que ali está, vou fritar a cebola. Sem mais nada, só deitar a cebola. Então, um bocadinho de tempero. Vamos fritar aqui a cebola no azeite. Depois da cebola estar murcha e frita, retiro a cebola para cima dos bifes e no fim irei juntar a marinada ao azeite até cozer e verter por cima de tudo. Eu retirei também dos bifes esta parte que é o sangache do atum, que há quem goste, há quem não goste, mas é assim, é a parte mais ensanguentada. Cá em casa não apreciam, ninguém come. Por isso, quando o bife está a fritar, eu separo, porque ele separa-se bem quando o bife está a fritar e não precisamos de desfacelar muito o bife. Vou continuar aqui a fritar a cebola. Quando ela estiver fritinha, já cá venho. A cebola já está a ficar loirinha. Vai-se retirar para cima dos bifes. Estão a ver que os bifes estão rosados. Eles não podem ficar demasiadamente passados. A cebola escorre-se assim um bocadinho. Coloco-a por cima dos bifes. Eu gosto da cebola assim a ficar loirinha. E eu gosto muito de cebola. Já sabem que isto é uma operação que quem não for grande apreciador de cebola não precisa de fazer. Vou tentar tirar aqui o máximo possível, vamos lá ver. Vou usar aqui a espumadeira. O meu homem invisível, como alguém falou num comentário, está auxiliar, como sempre. Achamos muita piada. Os compadres e as comadres já vão colocando nomes cá em casa. Um amigo do canal disse que era o homem invisível. Mas é um homem muito visível. Pronto, tiramos a cebolinha toda. E agora vamos acrescentar o preparado que tem que cozer. Pronto, e é este preparado agora todo bem cozidinho para fazer o molho. E depois colocamos para por cima dos bifes e para as batatas. Que é assim. Batatas cá no continente, na Madeira, têm o nome de semilhas, porque na Madeira a batata é a batata doce. A batata normal que nós usamos, chamada batata no continente, para eles são as semilhas. São curiosidades engraçadas. Primeira vez que pedi lá um café para tomar em cima do almoço, deram-me um café com leite, também estranhei. É um bocado à moda espanhola. As semilhas também vêm do espanhol. Estão a ver? Olhem aqui o molho a ferver. Agora este molho vai ter que ferver para cozer. Vou baixar aqui um bocadinho o lume. Vamos o deixar ferver aqui para cozer. Característico mesmo, com o bife de atum, será o milho frito, mas que também, pois, precisa de. No entanto, a batata também é muito servida, a semilha é muito servida com o bife de atum. Deixar cozer, quando ele estiver preparado, eu depois vou empratar e mostrar. Pronto.
O nosso bife de atum está preparado aqui à moda da Madeira, com os seus bonequinhos, o licor de castanha de Câmara de Lobos, tradicional licor de laranja, aguardente do Garajau e o bife Madeira. Servido com a semilha e o seu molho. Tenho que fazer a chamada de atenção que o molho deve fazer uma redução para 50%, cerca de 50%. Quando ele tiver a ficar bem escurinho, é o ideal. Espero que gostem desta sugestão. Eu já estou toda água na boca para ir comer, já não como há bastante tempo. Isto com esta situação agora da pandemia, nem tudo é fácil nós arranjarmos. Espero que gostem. Se gostarem, deem o vosso like, subscrevam-se no canal para ir encontrando outras produções que eu vou fazer daqui para a frente. Deem os comentários, gosto muito dos comentários. E que mais posso dizer? Paz, saúde, bem, tudo bom para vocês. E vamos pôr os sininhos a tocar. Beijinho grande, amigos. Fiquem bem, meus compadres e comadres, que têm sido um grande apoio e que eu já trago no meu coração. Beijinhos.